Olá, amigos! Vim aqui compartilhar com vocês a minha alegria. Olha a minha lareira aí tomando forma. Tá vendo essa berruga aí? É a lareira. Parece um pouco pequena, mas pelos cálculos que fizemos, ela vai conseguir aquecer os 7 metros da nossa sala. Pelo menos na teoria, né? Optamos pelo modelo de lareira que fica com a garganta pro lado de fora. Não mostra pro lado de dentro do ambiente. E esta é a inspiração. Linda, calma, gente, é só inspiração mesmo. Gostou? Deixa seu like.